Boa noite, igreja. A paz do Senhor Jesus. Você tá bom? Eu quero louvar a Deus pela oportunidade de estar aqui com vocês. A pastora Aurilene, ela falava para mim, um dia eu vou te ver pisando naquele altar. E se cumpriu, glória a Deus. E eu quero louvar a Deus pela vida desse casal, que Jesus não me presenteou não, Jesus me deu. Pastor Leandro, pastora Fran, obrigado pelo carinho de vocês. E a gente sente, né, quando a gente se conhece assim, logo de cara a gente sabe se vai virar um colega, se vai virar amizade, se vai virar aliança. E eu agradeço a Deus porque nós temos uma aliança. Estamos juntos sempre pelo rei, pelo reino. Quero apresentar para vocês, não sei se vocês conhecem, a Tigresa do Avivamento. Aleluia. Camila Lelelê, o irmão é da antiga, hein? O irmão é da antiga, um tempo que eu não falo Camila Lelelê. Glória a Deus, me relembrou aqui. Já deixa aberta aí sua Bíblia em Mateus 17. Enquanto isso, eu quero louvar a Deus pela vida dos nossos bispos, Bispo Júlio, Bispa Érica, que Deus abençoe a vida deles 100 vezes mais. Eu louvo a Deus pela vida dos nossos bispos. Enquanto você procura aí, Mateus 17, o pastor já falou aqui, mas deixa eu dar uma reforçada. Imersão a dois é um devocional para casais, e como o pastor Leandro disse, é um devocional prefaciado pelo pastor Cláudio Duarte. Deixa eu só ler aqui o primeiro parágrafo, só para você ver o que, que ele escreveu aqui no prefácio. Ele diz assim, o pastor Elvis Breves, na atualidade, tem sido o meu melhor amigo. Esse devocional é um livro mais profundo que eu já li sobre casamento em toda a minha vida. Mentira, não escreveu isso não. Ele escreveu outra coisa, mas aí... Pastor Cláudio, se o senhor assistir esse vídeo, é brincadeira, tá? É só pra reforçar a venda. Vai estar lá fora. Se fosse você, eu levava esse devocional para o seu casamento. Porque assim, logo aqui no início, tem o primeiro QR Code aqui, ensinando como usar o livro. Que às vezes a gente explica, depois a pessoa pergunta para a gente e fala, poxa, é assim? Não, é tudo errado. Então já tem aqui um QR Code, você lê e aí vai aparecer lá num vídeo te explicando como usar. Mas aí deixa eu te explicar aqui só para você entender. Por exemplo, no primeiro capítulo, tem um QR Code aqui e embaixo do QR Code está escrito assim, para ele. Se é para ele, é para quem lê o QR Code? A mulher não pode ler, senão perde a graça, entendeu? Perde a surpresa. Se você ler o QR Code dele, irmã, você não vai poder culpar a Eva. Não pode ler. E aí, capítulo 1, para ele. Aí o seu marido vai ler o QR Code, além do texto, para vocês lerem, durante. É um por semana, tá? Não é um por dia, não. Ah, Eva, por que você não fez um por dia? Porque, irmão, o casal vai se reunir uma vez por dia para fazer um devocional, sim ou não? Não vai, irmão. A gente se reúne uma vez por mês para coisar. Vai se reunir para ler? Não vai, irmão. Desculpa, mas não vai. Então, eu falei, vai ser um só por semana. Aí é para o ano todo, mas uma vez por semana. São 53 textos. Aí, além do texto, que é um texto para abençoar o teu casamento, tem um desafio. Então, o homem vai ler o QR Code, vai para um vídeo, e nesse vídeo eu apresento para ele um desafio que ele tem que realizar para a mulher naquela semana. E no outro capítulo, tem um desafio da esposa também, para o marido. Então, isso vai conectar o casal pelo ano todo. Para você não ficar curioso aqui, eu só vou te revelar o QR Code do primeiro capítulo. O QR Code é o seguinte: a semana inteira, seu marido vai lavar a roupa. Cheguei a me arrepiar. Se na tua casa não tem máquina de lavar, bem feito. Por que não comprou para ela? Aí ele vai lavar e ele também vai estender no varal também. E ele vai recolher também. E ele vai passar a roupa também. E vai guardar no cabide também. Irmã, eu não faria isso, porque senão ele não ia comprar, irmã. Você acha que eu ia botar isso aqui, irmão? Não, eu sou homem.
Eu não ia dar esse mole, né? Não, eu tô brincando. Capítulo 1 é o seguinte: ele vai fazer um pix de R$ 1.000 para você na primeira semana. Entendeu? Se vira, irmão, se vira. Tá entendendo? E no capítulo 2, eu vou revelar o dela também para você não ir lá. Aí ela vai preparar o ambiente para coisar. Aleluia. Ou seja, é um negócio muito maravilhoso que você precisa levar para abençoar o seu casamento. Aí eu só trouxe 55. É muito ou é pouco? É pouco? Amém. Aí depois você vai lá no final, que eu vou estar lá com a Tigresa do Avivamento, para nós fazer um rabisco no livro. Você achou aí Mateus capítulo 17, a partir do verso 24? Quem achou? Vamos ler, diz assim, ó. E chegando eles a Cafarnaum, aproximaram-se de Pedro, que cobrava as dracmas, e disseram: o vosso mestre não paga as dracmas? Disse ele: sim. E entrando em casa, Jesus se lhe antecipou, dizendo: que te parece, Simão? De quem cobra os reis da terra tributos e impostos? Dos seus filhos ou dos outros? Disse-lhe Pedro: dos outros. Disse-lhe Jesus: logo, estão livres os filhos. Mas para que não escandalizemos, vai ao mar, lance um anzol e tire o primeiro peixe que subir. Abrindo-lhe a boca, encontrarás um estáter, uma moeda. Tome-o e dê por mim e por ti. Ou tome-o, pague por mim e por ti. Eu estava pensando, o que eu ia ministrar aqui? E aí, a princípio, eu achei que era um culto só de casais. Aí o pastor falou: não, vai ter uns penetra também, que não casou ainda. Aí, quando eu falo de casais, meu, eu não tenho filtro, entendeu? Aí eu falei: então vou pregar uma mensagem aqui para a família. Aí eu falei: então o que eu vou pregar para a família? O Senhor me deu um tema. Não sei se você percebeu, mas nessa narrativa, Pedro vai receber um boleto para que seja pago. Então Pedro vai pagar o boleto e Jesus também. Agora, por que é que os outros discípulos não pagaram? Só Jesus e Pedro. Acredita-se que todos os outros discípulos eram menores de idade e não precisavam pagar esse tributo. Então Pedro provavelmente era maior de idade, Jesus também. Ele começou o ministério com 30, então os dois vão pagar. Então só paga boleto quem é homem. Então sabe qual é o tema da mensagem hoje? Boleto. Eita, Glória, tem um lá na tua casa, irmão? Não, tá todo mundo tranquilo, tá ou não tá, irmão? Você fala: Elvis, eu tô tranquilo que minhas contas estão tudo em débito automático. Recebe aí, irmão. Não, agora já passou, tem que pegar na hora. Palavra profeta tem que pegar na hora. Então olha aqui para mim. Boleto. Eu vou pregar sobre um assunto aqui, porque o que é família para mim? Família é plataforma de lançamento. Você já viu um foguete sendo lançado? O foguete, ele pode ser de última geração, ele pode estar sem nenhum defeito, ele pode estar perfeito para ser lançado. Se a plataforma não estiver ajustada, ele explode. Ele não consegue ser lançado. Então, o que lança o foguete de última geração é uma plataforma bem ajustada. O nosso casamento é essa plataforma e os nossos filhos são esses foguetes. É por isso que um dia os nossos filhos irão deixar nossa casa, eles irão se unir o seu cônjuge e eles se tornarão uma só carne. O seu filho vai deixar a sua casa, mas o seu filho não será jogado, o seu filho será lançado, porque o seu filho irá tocar a próxima geração. Agora, para os nossos filhos deixarem a nossa casa, essa plataforma precisa estar bem ajustada. E é lógico que a gente precisava falar de vários ajustes aqui, mas eu quero falar de um que não tem afetado apenas o casal, não tem afetado apenas os jovens, nem os adolescentes, nem os pré-adolescentes. Eu me arrisco a dizer até as crianças. Mas Jesus não fala com ninguém aqui, não. É mais quem está pelo YouTube. É um negócio chamado ansiedade. Sim ou não, irmão? Não, você fala: eu, ansiedade, estou tranquilão. Isso é o ano da confiança. Olha o que está acontecendo aqui. Nessa narrativa, essa narrativa só foi escrita por quem? Por Mateus. Os outros evangelistas não contaram essa história. Por que não? Talvez porque Mateus foi cobrador de impostos. Então ele vai escrever sobre um assunto que ele domina. Os outros evangelistas não contaram, não falaram sobre essa história. E Mateus está dizendo: eu vou falar primeiro que é porque o Espírito Santo inspirou. Segundo, porque ele pensou: tem alguém cobrando um tributo, trabalhei nessa área,
sei de absolutamente tudo nessa profissão, então eu vou escrever, eu vou arrebentar. Eu vou colocar todos os termos técnicos, eu vou escrever aqui muito. Só que o que é muito curioso aqui, que ele não faz um resumo da história, ele faz um resumaço. Porque você concorda comigo que se você vai escrever sobre algo que você domina, você vai querer usar os termos técnicos, sim ou não? Você não vai querer mostrar o seu conhecimento? Então aqui era para ter pelo menos aqui uns 60, 70 versos. Não, tem 4 versos só. Como explicar alguém que está falando sobre algo que ele domina, inspirado pelo Espírito Santo, fazer um resumaço? Ó, uma vez eu passei num acidente, aí tinha uma rodinha assim, o cara sofreu um acidente de moto, aí eu desci do carro, fui lá ver, aí tinha uma fratura exposta, né? Aí alguém falou assim, nossa, é uma fratura exposta. Aí quando o bombeiro chegou, o médico falou, é uma fratura antero-posterior perpendicular ao plano medial do joelho. Você não vai falar, é uma fratura exposta, né? O cara que é leigo fala, agora quem entende, a gente gosta de mostrar o nosso conhecimento. Olha o que eu acredito que aconteceu. Mateus começou a escrever a história. Quando chegou no verso 27, ele disse o que Jesus falou que ia acontecer. E o que foi que Jesus disse que ia acontecer? Que Pedro ia pegar o anzol, ia na beira da praia, ia lançar o anzol, ia pegar o peixe e abrir a boca e a moeda estava lá, ia estar lá. Foi isso que Jesus disse que ia acontecer. Agora, eu acredito que quando chegou aqui, Mateus está dizendo assim, agora eu vou escrever dizendo o que aconteceu, agora eu vou escrever dizendo que Pedro foi lá, lançou um anzol, pegou o peixe, abriu a boca e a moeda estava lá mesmo, aí ele foi lá e pagou o tributo, aí o Espírito Santo falou, para, porque se a Bíblia foi inspirada pelo Espírito Santo, então só entrou aqui o que o Espírito Santo permitiu. Então eu creio que Mateus pensa em escrever mais, pensa em contar o que aconteceu, o Espírito Santo está falando, para, e Mateus está assim, Espírito Santo, como que eu vou parar se eu não concluir a história? O Espírito Santo está dizendo, a história já está concluída. Não, não está concluída, porque eu só escrevi dizendo o que Jesus falou que ia acontecer, mas eu não escrevi o que aconteceu. Como que as pessoas irão acreditar que isso aconteceu se eu não escrever dizendo que aconteceu? E o Espírito Santo está dizendo, Mateus, descansa o teu coração, porque a igreja vai acreditar. Deixa eu te fazer uma pergunta, você acredita que isso aconteceu, sim ou não? Como que você acredita que isso aconteceu se ele não escreveu dizendo que aconteceu? O Espírito Santo está dizendo, a igreja vai acreditar, porque a igreja não acredita depois que eu faço, a igreja acredita depois que eu falo. Irmão, eu vou terminar de pregar aqui e a enfermidade pode continuar no teu corpo. Eu vou terminar de pregar aqui e a porta pode permanecer fechada. Eu posso terminar de pregar aqui e o boleto ainda vai estar em aberto. Mas por que é que você vai sair daqui acreditando? Você vai sair daqui crendo, não é porque ele fez, é porque ele está falando. Porque quando ele fala, ele não vai fazer. Quando ele fala, ele já fez. É por isso que Isaías 46:10 diz que ele revela o fim no princípio. Por que que ele revela o fim no princípio? Porque ele é o princípio e ele é o fim. Ele passeia pelo tempo. É por isso que Jesus disse que você não tem que se preocupar com o dia de amanhã, com o que você vai comer, nem com o que você vai vestir. Por que não? Porque para você acessar o dia de amanhã, você tem que esperar da meia-noite um segundo. Mas para Jesus acessar o dia de amanhã, ele não precisa da meia-noite um segundo, ele é o único que sai agora da terça, ele entra na quarta, na quinta, na sexta, no sábado, no domingo, na segunda, e chega na outra terça sem sair dessa terça, porque o lugar que você precisa chegar, ele já chegou, ele já está lá, ele já preparou a comida que você vai comer, já confeccionou a roupa que você vai vestir. Descansa o teu coração, porque quando ele fala, ele não vai fazer, quando ele fala, ele já fez. Está feito, irmão. Escute aqui, escuta, sabe o que é uma palavra profética? Uma palavra profética, quando ela é liberada, ela não tem a ver com o futuro. Quando Jesus fala contigo, ele não está falando acerca do futuro, porque se a palavra profética tivesse a ver com o futuro, ele ia gerar ansiedade no teu coração. Mas a palavra profética, ela não entra pelo nosso tempo, ela não entra na nossa convenção, a palavra profética, ela entra no que é eterno. E a eternidade não é um tipo de tempo, a eternidade é a ausência de tempo, porque 1000 anos para Deus é como se fosse o dia de ontem. Lembra quando um anjo vai falar com Maria? O anjo chega para Maria e fala assim, Maria, do seu ventre vai nascer um, e esse vai salvar a humanidade dos seus pecados. O anjo está falando no futuro, sim ou não? Só que quando Isaías vai profetizar a volta de Jesus, a vinda de Jesus, ele fala assim, porque um menino vai nascer? Não, porque um menino nos nasceu. Porque o profeta não é menino. O anjo está falando com uma adolescente, então ele não pode falar com ela acerca do que é eterno, porque ela não vai entender. Mas o profeta, ele entende sobre a eternidade, e ele está dizendo, Jesus não vai nascer, Jesus já nasceu.
Porque o que Deus tem para a tua vida, quando Ele fala, Ele não vai fazer. Quando Ele fala, já está feito. Agora, olha só como é que é lindo. Para quem enviar o anjo para falar com Maria? Jesus não podia ir lá? Jesus podia chegar lá e falar assim: Maria, eu sou Jesus, o Messias, que os profetas profetizaram. Então, Maria, eu vim aqui para te dizer que eu vou nascer no teu útero e eu vou salvar a humanidade dos pecados. Aí Maria olhar para ele e falar assim: posso fazer uma pergunta? Ele fala: pode. O senhor é o Messias ou o senhor é Dilma? Não, que imagina Jesus falando: não, porque no princípio era o verbo estava com Deus e o verbo era eu. Ela ia falar: não, não entendi. Jesus me trouxe aqui hoje para falar contigo, não acerca do nosso tempo, mas eu vim aqui falar sobre a eternidade. Se você parar de viver o seu tempo e começar a viver a ausência de tempo de Deus, está parecendo o discurso da Dilma, irmão, ou está dando para entender? Que nem eu entendi agora o que eu preguei aqui. Olha, quando o anjo fala com Maria, ele fala do futuro, mas o profeta está falando do passado, porque para ele já aconteceu. Todo problema de ansiedade, de falta de confiança, está totalmente ligado à eternidade, à relação que a gente tem com a eternidade. Porque a Bíblia diz que o nosso Deus é Pai da eternidade. Se Deus é Pai da eternidade e Ele é teu Pai, o que que a eternidade é sua? É a sua irmã. E o problema é que a gente não sabe se relacionar bem com os nossos irmãos. Quem aqui tem irmão? Como é que era a sua relação com teu irmão? Você já sentiu vontade de matar? Quem já tentou? Então fale para alguém assim: ó, faça as pazes com a eternidade, ela é tua irmã. Para de birra com a eternidade, para de briga com a eternidade, porque o que ele tem para fazer na sua vida já está feito. Olha como que Jesus está tratando a ansiedade de Pedro. Pedro era um cara tão ansioso, tão ansioso, tão ansioso, tão ansioso, tão ansioso, que quando Jesus chamou Pedro para ser seu discípulo, Jesus já chamou Pedro tratando a ansiedade dele. Jesus chega para Pedro e fala assim: Pedro, deixa esse barco, deixa essa rede e siga-me. Irmão, se eu fosse Pedro, eu me conheço, tem coisa na Bíblia comigo que dá errado, eu ia falar assim: Senhor, calma aí, como que eu vou deixar essa empresa se eu levo recurso para minha casa através dessa empresa? Como que eu vou deixar minha profissão se eu sustento a minha casa com essa profissão? Jesus está dizendo: ansioso, deixa essa empresa, deixa essa profissão, porque quem sustenta a tua casa não é a tua empresa, quem sustenta a tua casa não é a tua profissão. Jesus me trouxe aqui para dizer para alguém: com essa empresa, sem essa empresa, ele vai continuar sustentando a tua casa, com essa profissão, sem essa profissão, com esse currículo, porque quem sempre sustentou a tua casa, nunca foi a tua habilidade, nunca foi tua empresa, nunca foi tua profissão, quem sempre sustentou a tua família foi o céu, meu irmão. Olha como que Pedro é um cara extremamente ansioso. Um dia ele estava conversando com Jesus, aí Jesus falou assim: Pedro, deixa eu te falar um negócio, eu vou morrer aí por esses dias, eu vou ter que dar uma morrida. Aí Pedro falou: vai não. Ele falou: vou, Pedro. Pedro: não vai. Ele falou: Pedro, eu tenho que morrer. Ele falou: não vai. Aí ele falou: Satanás. Porque o ansioso, mesmo Jesus falando com ele, não consegue entender o propósito. Um dia Jesus estava na última ceia, aí ele falou assim: todos aqui irão me abandonar, todos, todos, todos. Jesus nivelou todo mundo, ninguém falou nada. Aí Pedro: Senhor, fala, Pedro. Senhor, todos podem te abandonar, menos eu. Porque o ansioso, ele quer tanto ter resultado, quer tanto performar, e aí ele não consegue, ele tem que diminuir os outros para parecer que ele é maior. Todos irão te abandonar, menos eu. O Senhor falou: ainda hoje, Pedro, antes do galo cante, você vai me negar 3 vezes. Um dia Jesus estava no Getsêmani. Aí o soldado veio prender Jesus. Sabe o que Pedro faz? Puxa uma espada. Irmão, o que que Pedro está fazendo armado, irmão? O que que é ansiedade? Não é preocupação com daqui a pouco, é preocupação com o futuro? Se você está armado, você está vivendo em estado de alerta. Ansiedade é viver em estado de alerta, é achando que alguma coisa vai acontecer, que você vai ser assaltado. Irmão, eu moro no Rio de Janeiro. Imagine eu andando armado no Rio de Janeiro. Você já anda em estado de alerta. Armado, então, você vai andar assim. Você é contra andar armado? Não. Eu acho que tinha até uma lei para deixar a gente no Rio de Janeiro andar com granada. Não é, porque vem 2 te assaltar. Você tem uma arma, dá tempo de reagir? Agora uma granada, você tira o pino e fala: eu tô salvo, e vocês? Não é? Eu acho que tinha que ter negócio de granada. Aí Pedro está armado, vivendo em estado de alerta, ele vai lá e corta a orelha do soldado. Aí Jesus pega a orelha do menino e põe no lugar. Sabe o que Jesus está dizendo para Pedro? Pedro, se eu não for preso, eu não vou para a cruz. Se eu não for para a cruz, eu não sou crucificado. Se eu não for crucificado, eu não morro. Se eu não morrer, eu não ressuscito. Se eu não ressuscitar, você vai para o inferno. Então já percebeu que a nossa ansiedade está atrapalhando Jesus de cumprir o propósito que ele tem na nossa vida?
É por isso que ele vai jogar essa ansiedade por terra, ele vai curar a tua alma, porque essa ansiedade, essa falta de confiança, não vai te impedir de viver o propósito que ele tem na tua vida, no teu casamento, e através dessa plataforma, os seus filhos irão deixar a tua casa emocionalmente sarados. Os teus filhos estão vendo os seus desafios, os seus filhos estão vendo o boleto chegando, e você não tem dinheiro, mas Jesus faz aparecer uma moeda na boca do peixe, para pagar essa conta, porque quando o teu filho se casar, quando a tua filha se casar, vai chegar um boleto e ela também não vai ter dinheiro para pagar, ele também não vai ter dinheiro para pagar, mas eles irão se lembrar: o mesmo Jesus que proveu a casa dos meus pais, o mesmo Jesus que trouxe provisão lá, vai trazer aqui também. Essa falta não é Jesus te abandonando, é Jesus dizendo: eu estou treinando teus filhos, eu estou mostrando que eu sou o Deus da provisão no teu casamento e na tua casa. Oh meu Deus, tem alguém aqui para abrir a boca, rasgar o coração e adorar o nome de Jesus, porque ele está cuidando de tudo. Olha como Jesus vai usar essa história para tratar da ansiedade de Pedro. Tinha 12 discípulos, o cobrador de impostos vai perguntar: para quem Jesus paga o tributo? Para o ansioso. Vem cá, o mestre de vocês paga o tributo do templo? Sabe o que Pedro falou? Paga. Quando foi que Pedro viu Jesus pagando esse tributo? Nunca. Sabe por que ele nunca viu? Porque Jesus nunca tinha pagado. Jesus nunca pagou esse tributo. Nunca, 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 nunca. E Pedro está falando: paga, paga. E Jesus está assim: por quê, Pedro? Aí Jesus queria chegar lá e queria refutar Pedro, mas não fez isso. Jesus queria chegar lá e falar: Pedro, não, eu nunca paguei. O que você está falando, uma coisa que não é verdade? Jesus ficou quieto. Jesus queria tomar essa atitude, queria, mas não tomou, para ensinar para Pedro que é possível não falar quando você gostaria de falar, que é possível não tomar uma atitude quando você gostaria de tomá-la. Jesus esperou, aí eles chegaram dentro de uma casa. Quando eles chegaram dentro dessa casa, é que Jesus vai falar com Pedro acerca do que aconteceu lá fora. Por que é que ele vai esperar chegar dentro de casa? Porque roupa suja se lava onde? Aonde? Agora vai virar encontro de casais então. Roupa suja se lava em casa, irmão. Eu me converti numa igreja, eu tinha 13 anos, hoje estou com 22. Aí nessa igreja, irmão, pensa numa igreja do mistério mesmo, o pastor vai assim: tem, a pessoa cai endemoniada, não tem? Eu me converti nessa igreja, a igreja do poder mesmo, do mistério. Aí a pessoa ficava arrebatada lá, aí daqui a pouco o pastor fala: tchei, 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 aí ela levantava. Coisa de pentecostal, não sei se você sabe, é tei, desmaiava e tchei acordava. Aí, irmão, roupa suja se lava em casa. Aí eu assim, às vezes eu vou numa igreja com Camille, Camille é tímida, né? Aí acaba o culto, a gente vai jantar com o pastor e tal, aí tá todo mundo lá conversando, aí Camille, quando ela se solta, também ela se solta, né? Aí tava todo mundo lá, ela falou um negócio meu assim, sabe? E todo mundo, ah, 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 é porque a gente namorava? Aí eu, falei, nada a ver Camille falar isso, senhor. Aí eu falei, vou falar nada, esperar chegar em casa. Aí entramos no carro pra ir embora também, não vou falar agora também, que se eu falar agora, né? Eu tô chateado, vou esperar chegar em casa. Aí chegamos em casa, aí eu falei: então, amor, você falou que negócio na mesa lá, nada a ver. Ela: o que que tem? Eu falei: nada a ver. Não, mas o que que tem eu falar? Eu falei: ah, mas eu fiquei com vergonha. Ela: ah, você com vergonha? Você, ah, para. Você com vergonha? Eu falei: é, amor, que você falou que eu tive diarreia com um mês de namoro na tua casa. Eu falei: não quero mais que você conte isso. Ela falou: mas não tem nada a ver, se você tiver vontade, eu vou falar. Eu falei: não fala. Ela falou: vou falar. Tei! Ela caiu dentro de casa. Aí eu deixei ela arrebatada umas 2 horas já, pra Deus ir tratando ela. Aí eu fui lá, tomei um banho e tal, esfriei a cabeça. Aí eu passei na sala e falei: tchei, tchei, tchei. Aí ela: o que que houve? Você escorregou, levanta. Então, roupa sua se lava onde? Em casa, irmão. Ó, Camila é assim, ó. Pastor, não sei se ela é assim, na casa do senhor lá. Aí, assim, Camila é assim, ó. É, ela chega e fala assim... Eu falo assim: amor, ela fala: é o que que é? Eu falei: eita, TPM. Você quer um pix? Sei lá, eu quero. Aí, entendeu? Mas aí se ela fala assim: amor, aí eu tô lá no outro cômodo e falo: oi. Ela: e aí, o que que é? Tá gritando comigo? Eu falei: que gritando o quê? 3 meses sem se falar. Aí Camille, quando briga assim, ela começa a varrer a casa assim, tá, começa a dar com as coisas. Fala: tá com ódio ela. Começa a lavar a louça batendo com as coisas. Aí eu falei: tá na hora de ficar logo de bem, né? Que eu que fico de bem logo, né? Aí, porque é uma vez por mês, aí quando tá virando o mês, eu falo: tem que ficar de bem.
Tá ficando de bem logo, vamos ficar de bem. Aí ela tá lá lavando a louça assim, sabe? Lavando a louça, aí eu vou beber uma água, passo por ela, aí eu faço assim. Aí eu vou lá, bebo a água, aí ela tá lavando a louça assim, ela faz assim, ó. Eu falei, tudo marra, tá quase de bem já. Aí eu passo por ela de novo e faço assim. Aí ela faz assim, ó. Aí eu falo, agora eu vou chegar. Eu abraço ela por trás, eu falo assim, posso te ajudar? Ela fala, se você quiser. Aí eu falo, eu quero. Ela fala, então ajuda. Eu falo, não, eu quero outra coisa. Ela, seu bobo, eu falo, sua boba. Aí a gente vai lá e coisa. Aí depois que acaba, eu falo assim, amor, me perdoa que eu fui ignorantão. Ela falou, não, eu que fui estúpido. Eu falei, não, eu que fui ignorante. Ela falou, agora a gente briga para ver quem estava errado. Por quê? Tem a hora certa e o momento certo, sim ou não? Tem a hora certa de você lavar a roupa suja. E tem que ser aonde? Dentro de casa. Aí quando Jesus entrou na casa, aí a Bíblia diz que Jesus se antecipou a Pedro. O que a Bíblia está dizendo? Que Jesus falou primeiro do que Pedro. Só que para mim, esse se antecipou é muito mais profundo do que ele falar primeiro do que Pedro. Para mim, Jesus está dizendo assim, Pedro, apareceu um boleto, uma conta para a gente pagar. A gente tem dinheiro? Não, mas descansa o teu coração que eu já me antecipei. Já tem uma moeda na boca do peixe para pagar. Ah, irmão, sabe o que Jesus está dizendo? Antes desse boleto chegar, ele já liberou uma porta de provisão para você pagar. Antes dessa doença chegar, ele já liberou uma palavra de cura. Porque esse problema surpreendeu você, mas não surpreende um Jesus que sempre se antecipa. Pare de reclamar, fique debaixo de obediência e de confiança, porque ele já liberou uma palavra, ele já se antecipou, ele já liberou uma palavra, ele já se antecipou, meu irmão. Pedro, quando os reis da terra queriam um tributo, eles queriam para quem pagar, para os seus filhos ou para os outros? Aí Pedro falou, para os outros. Jesus falou, então eu estou isento. Ele falou, é, o senhor está isento, o senhor não paga não. Você percebe que de um verso para o outro Pedro muda de opinião? No verso 25 ele acha que Jesus paga, no 26 ele fala, não, o senhor não paga não. De um verso para o outro ele muda de opinião. Sabe por que ele mudou de opinião? Porque no verso 25 ele estava na rua conversando com um cobrador de impostos, e no 26 ele está dentro de casa conversando com Jesus. Ah, Elzo, onde você quer chegar, irmão? Antes de você tomar qualquer decisão, antes de você assinar um contrato, romper um contrato, antes de você se mover, entra dentro de casa, tranca a tua porta e comece a conversar com Jesus. Aí você vai pegar o que você acha e vai trocar por aquilo que ele pensa. Eu profetizo em nome de Jesus, você não vai mais se mover debaixo de ansiedade, você não vai mais se mover debaixo das suas preocupações, mas antes você vai entrar no teu quarto, vai trancar a tua porta e vai conversar com Jesus, e ele vai dar direção para a tua vida. Pedro, para a gente não escandalizar que tu falou que não devia, se tu tivesse ficado quieto, nem ia precisar pagar, porque quem criou esse tributo foi meu pai. Eu sou filho, se eu sou filho eu estou isento, meu pai é o rei, meu pai criou um tributo, não é para o filho pagar. Mas porque você falou que não devia, se eu não pagar agora vão dizer que eu sou caloteiro, que eu sou um profeta que não paga a conta, digo que sou filho de Deus, mas não pago a conta. Então vamos ter que pagar para evitar um escândalo. Pagar para evitar um escândalo. Então pega isso aqui, ó, escândalo, põe nessa caixa que depois a gente vai usar. Se eu esquecer, você fala assim, ó, o negócio do escândalo da caixa, quem está comigo? Aí Jesus chega para Pedro e fala assim, Pedro, vai pescar. Quando Jesus fala, Pedro, vai pescar, Jesus está lidando com quem? Com alguém ansioso. Quando Jesus fala assim, Pedro, vai pescar, Jesus vai dar para Pedro todas as coordenadas para ele pescar. Não precisava, por que não? Porque Pedro era pescador profissional. Só que Pedro ia fazer do jeito que ele acha, não do jeito que Jesus pensa. E qual é o jeito que Pedro acha? Pedro ia pegar um barco, uma rede, ia para o fundo com o ajudante, ia jogar a rede, ia trazer o peixe para dentro do barco, ia trazer para a terra, ia descarregar, ia vender o peixe, ia pegar o dinheiro e pagar o tributo. Jesus está dizendo, Pedro, você não vai fazer tudo isso, você só vai pegar um anzol e lançar na beira da praia. O primeiro peixe que pegar, você vai abrir a boca e a moeda vai estar lá. Olha quanta coisa Pedro ia precisar fazer para conseguir 4 dracmas. E olha quanta coisa Pedro ia precisar fazer para conseguir 4 dracmas da forma de Jesus. Sabe o que o Senhor está dizendo? Tem gente aqui fazendo muito para conseguir o que precisa, porque está fazendo do jeito que você acha e não do jeito que Jesus pensa. Tem alguém que quer receber? Você vai começar a fazer menos e vai começar a ganhar mais. Aquilo que você demora um mês para ganhar, você pode ganhar em um dia. Você acredita nisso, irmão? Se Jesus te entregar uma ideia, se ele der direção para a tua vida, aquilo que você leva um mês para você conseguir, Jesus pode realizar em um único dia. Eu acredito nisso, irmão. Olha como que Jesus está falando com o ansioso. Ele fala assim, Pedro, vai pescar. Só que ele vai dar uma série de instruções para Pedro. Não, Pedro, você vai pescar de anzol, vai abrir a boca do peixe, a moeda vai estar lá, porque ele está falando com o ansioso.
Eu não sei se você já, quem já soltou pipa aqui uma vez? Já soltou pipa? Ó, eu estava lá soltando minha pipa, aí minha mãe fala assim, Elvis, vai no mercado para sua mãe. Eu falo, mãe, minha pipa está no alto. Ela fala, tira do alto então e vai lá. Eu falo, ah, mãe. Aí pega a lata, né, vai enrolando. Aí ela, anda, Elvis, mãe, eu estou enrolando a linha, mãe. Eu já estou pensando assim, eu vou lá no mercado para ela, mas tem que voltar correndo para botar a pipa no alto, tu vai dar aula da escola. Aí eu chego lá e falo, oi mãe, compra 1 quilo de arroz, 1 quilo de feijão, manteiga. Aí eu pegava o dinheiro e saia correndo. Aí no meio do caminho, o que é para comprar mesmo? Aí eu voltava, eu não estou ouvindo a instrução. Aí eu voltava, mãe, ela já voltou? Eu falei, não, mãe, só lembro do arroz. Aí ela faz uma listinha, tá entendendo? O Senhor está dizendo, a instrução que você segue determina o futuro que você cria. Irmão, eu estou liberando uma instrução para o teu coração e você vai seguir a palavra e essa ansiedade vai cair por terra na autoridade que há no nome de Jesus. Jesus está dizendo, ansioso, você vai pescar, mas escuta aqui, Pedro. Você vai pescar do jeito que eu acho, não do jeito que você pensa. Você vai na beira da praia, vai lançar um anzol, o primeiro peixe que você abrir a boca. Aí Pedro está assim, mas Senhor, você sabe quantos peixes eu vou ter que pegar um por um de anzol para conseguir 4 dracmas? Jesus falou, sei quanto, 1. Pedro já fez o cálculo de quantos peixes ele precisa para vender e conseguir 4 dracmas. Jesus está dizendo, não, Pedro, você só vai pescar um peixe. E Pedro está assim, calma aí, Senhor, eu vou pescar no raso, de anzol, porque o lugar dos resultados não é no raso, é no fundo. Resultado mesmo é de barco e rede no fundo, e não de anzol no raso. Jesus está dizendo, Pedro, descansa o teu coração, porque não tem a ver com o lugar, tem a ver com a obediência. Não tem a ver com o lugar, tem a ver com o ambiente. Porque talvez você está dizendo, não, Elvio, o lugar de ter resultado é no fundo. O lugar de performar é no fundo. E Jesus está dizendo, não tem a ver com o lugar, tem a ver com o ambiente. Se você está debaixo de obediência, não é você que vai atrás da provisão, é a provisão que... Ah, tem alguém entendendo? É a provisão que vem. Deixa eu dizer uma coisa para você, irmão. Jesus está dizendo assim para Pedro, Pedro, você não vai pescar de rede, porque se Pedro fosse pescar de rede, ele ia esperar chegar a madrugada, porque a hora de você pescar de rede, eu não vou falar aqui para não ganhar tempo, para não perder tempo, mas se a hora para você pescar e ter resultado de rede é à noite, não é pela manhã. Então Jesus sabia que Pedro ia esperar a madrugada, e a profissão de Pedro gerava um desencontro. Porque enquanto Pedro estava pescando pela madrugada, a família estava dormindo. E quando Pedro chegava em casa para dormir, a família ia acordar. Há um desencontro nessa família. E o Senhor está dizendo, eu não vou deixar você pescar do jeito que você acha, porque senão você vai passar a madrugada toda fora. E quando você chegar em casa, a tua família vai acordar e vai haver um desencontro. Então eu vou te dar uma ideia. Pesca de anzol. Porque de anzol vai ser rápido. Irmão, tem gente trabalhando em 2, em 3 empregos para ficar rico. Tem gente desesperado. E acha assim, não, pastor, tem que trabalhar. Um dia um cara chegou para mim e falou, pastor, Deus está me abençoando, eu já consegui meu 3º emprego. Eu falei, meu amigo, eu não trabalho em um, eu não tenho tempo para coisar. Tu trabalha em 3? Como é que faz isso? Como é que é esse negócio? Me explica. 3 empregos, irmão? Não, porque eu sou o provedor da minha casa. Irmão, deixa eu dizer uma coisa para você, não sei se eu vou te decepcionar. A gente que fala para casais, a gente fala que nós somos o provedor da casa. O homem é o provedor. Ah, irmão, tudo bem, a gente trabalha, a esposa também pode trabalhar, mas não, nós somos... Não, eu tenho entendido na prática que eu não sou o provedor da minha casa. Na minha casa eu sou o sacerdote. Sabe por quê? Mesmo desempregado, Jesus continua sustentando a minha casa. Você pode ficar acamado, Jesus vai continuar sustentando a tua casa, porque lá você é o sacerdote, lá você não é o provedor. Ah, Elvis, então não sou o provedor? Não, você é só um instrumento que Jesus usa para levar recurso para a tua casa, mas quem provê a tua casa é Ele, quem sustenta a tua casa é Ele, quem põe comida na tua mesa é Ele, ah, quem abre as portas é Ele que sustenta a tua casa. Mas a gente está tão preocupado em pescar, a gente está tão preocupado em trazer recurso que a gente passa mais tempo fora do que em casa. A gente acaba achando que somos o provedor da nossa casa e a gente acha que está fazendo muito colocando comida na despensa. Um dia eu fui atender um casal, aí falou, quem fala primeiro? A mulher falou, eu falo primeiro. Pastor, esse homem trabalha em segurança. Então ele tem uma escala. Quando ele não está na escala, ele está fazendo Uber. E esse homem faz 14, já chegou a fazer 17 horas de Uber. Esse homem não para em casa. Aí quando chegou na vez dele, ele falou, pastor, pergunta para ela se as contas não estão pagas. Pergunta para ela se a dispensa não está cheia. Pergunta para ela se eu não paguei a escola das crianças. Pergunta para ela se tem alguma conta atrasada, pastor. Pergunta para ela se o tapume não está pago. Eu falei, tapume? Ele falou, é, que negócio que ela bota aqui assim, ó, tapume. Pergunta ela se não está paga. Ela fez assim, ó.
Pergunta para ela se a tatuagem não está paga. Eu falei, tatuagem? Ele falou, que negócio que tem aqui, não tem uma tatuagem que bota aqui assim? Você sabe que é 400 conto esse negócio? Camille quis fazer, eu dei 200. Falei, faz um lado primeiro. Aí mês que vem você faz outro lado. Ela falou, não, tem que ser tudo de uma vez só, 400 conto, de uma vez só. Tá entendendo? Porque a gente acha, irmão, que tudo que a nossa casa precisa é das contas pagas. Aí a mulher falou assim, pastor, eu posso ter tudo, mas se eu não tenho ele, eu não tenho nada. Falei, meu Deus. Cheguei a sentir a presença, aleluia. Aí eu falei para a Camila em casa, amor, você quer que eu diminua as viagens? Eu vou trazer menos recursos para casa, mas pelo menos eu vou estar mais com vocês. Ela falou, não, pode ir, é missionário que fala, né? Pode ir, vai. Não precisa nem chegar em casa não, já faz o Pix de lá mesmo para mandar o recurso. Só o sangue, né? Pedro vai pescar. Aí Pedro vai para o raso pescar. Aí Jesus manda um peixe pequeno. Por que que o peixe era pequeno? Eu sei que era pequeno. Porque o peixe não engoliu a moeda. Se o peixe fosse grande, o Senhor teria dito, abre o estômago do peixe, a moeda vai estar lá. Então o peixe era pequeno, a moeda não desceu pela garganta, ficou na boca. Então o Senhor está dizendo, o primeiro peixe que subir, abre a boca dele, que vai ter uma moeda. E Jesus sabia que Pedro era pescador profissional, e quando você pega um peixe, o pescador profissional pega um peixe pequeno, o que que ele faz? Tira do anzol e devolve para o mar. Jesus sabia que Pedro ia menosprezar o peixe pequeno. E peixe pequeno é um termo pejorativo. Quando você fala, fulano é peixe pequeno, é porque ele não tem dinheiro, não é empresário, não tem um cargo de importância na empresa dele. Jesus está dizendo para Pedro, não menospreze o peixe pequeno, ansioso. Porque o valor desse peixe não está por fora. O valor desse peixe não está quando ele abre a carteira. O valor desse peixe não está quando ele abre o aplicativo do banco. O valor desse peixe está quando ele abre a boca. Irmão, comece a abrir a tua boca na tua casa. Porque quando você abre a tua boca e você profetiza, Jesus abençoa, Jesus cura, Jesus restaura. O teu valor está quando você abre a tua boca. Jesus traz um peixe pequeno e o peixe pequeno resolve, ele traz a provisão. Agora, você lembra que um profeta, Jonas, estava no fundo. E ele não estava em um barquinho, estava em um navio. Ele estava no lugar do resultado, no lugar de performar. E aí o Senhor envia um peixe grande para Jonas. E o peixe grande engoliu o profeta. O peixe pequeno trouxe a provisão. Porque quando você está debaixo de obediência, um peixe pequeno resolve. Agora, quando você está debaixo de desobediência, as coisas grandes que Deus está fazendo acabam te engolindo. Então não tem a ver com o lugar, não tem a ver com o tamanho da bênção, não tem a ver com o tamanho do peixe, tem a ver com a obediência. Se você estiver debaixo de obediência, você pode estar no raso, você pode não estar com uma rede, mas Jesus envia provisão lá. Permaneça debaixo de obediência, porque obediência gera confiança. Sabe quando é que o homem na Bíblia não se preocupava com o que ele ia comer, nem com o que ia vestir, nem com o dia de amanhã? No Éden. Por que que Adão não se preocupava com o dia de amanhã? Porque ele estava debaixo de obediência. E quando você está debaixo de obediência, o ambiente te favorece. Pedro está debaixo de... Adão está debaixo de obediência. Ele não se preocupa com o dia de amanhã, com o que ele vai comer, porque não? Porque ele morava dentro de um hortifruti. Ele não se preocupava com o que ia vestir, porque nem de roupa precisava. E ele não se preocupava com o dia de amanhã, porque na viração do dia, no primeiro segundo do dia, quem é que se apresentava para ele? O pai dele. O Deus Pai se apresentava para ele. Sabe o que o Senhor está dizendo? Você não vai se preocupar com o dia de amanhã. Sabe por que não? Porque quando você abrir os seus olhos amanhã de manhã, sabe quem já está lá te esperando? Tem alguém entendendo o que eu estou pregando? Permaneça debaixo de obediência, porque obediência gera um ambiente de confiança. Pedro, vai pescar, Pedro. Sim, Senhor, eu vou pescar do jeito que o Senhor está falando. De anzol. Irmão, aqui tem três remédios para ansiedade. Quantos remédios? Três. O primeiro remédio é gratidão. Em tudo dá graça. Pedro vai pescar um peixe pequenininho e o Senhor está dizendo, dê graça, é pequeno, mas eu quero fazer coisas grandes através de coisas pequenas. Dê graça. E eu fui ver no original o que que é gratidão, em tudo dá graça. Sabe o que que é tudo no original? Tudo. É tudo. Tudo, tudo, tudo. Em tudo dá graça. Você lembra quando Jesus estava no deserto, precisava alimentar 5 mil homens, fora crianças e mulheres. Aí chega alguém e fala assim, Senhor, libera o povo para ir embora, porque o povo não tem onde comprar, eles vão desfalecer no meio do caminho, eles vão morrer. Olha, preocupado com daqui a pouco, preocupado com o futuro.
Olha os discípulos vivendo debaixo de ansiedade. Senhor, libera esse povo, Senhor. Eles não têm onde comprar, vão desfalecer. Tudo preocupado com daqui a pouco. Tudo preocupado com o futuro. Aí Jesus vai, o que tem aí? Dois peixinhos. Quantos peixes? Dois peixinhos. Jesus pegou os dois peixinhos e agradeceu. Ele deu graça. Ele deu graça diante daquilo que para os discípulos não dava para nada. Jesus agradeceu os dois peixinhos, multiplicou, alimentou uma grande multidão. Sabe por quê? Dois peixinhos na mão de um ansioso continua sendo dois peixinhos, mas entrega na mão de quem é grato. Irmão, eu tenho que aprender gratidão com meu sogro. Meu sogro, ele dá graça em tudo, tudo que você... Tudo, irmão, tudo. Só para você ter uma ideia, ele tem uma picape a diesel que estava vazando o óleo do motor. Ele mandou para um mecânico que indicaram ele numa outra cidade lá. O mecânico foi lá, ficou usando o carro dele. Ele ficou sabendo porque chegou uma multa na casa dele. Que o cara estava lá do outro lado da cidade com o carro dele, bateu o motor, entregou para ele com o motor batido e falou, não fui eu que bati não, ó, tá aí. Ó. Quando meu sogro me contou, eu falei, aonde é a oficina desse cara que eu vou lá agora, que eu sou sanguíneo e hemorrágico. Eu falei, eu vou lá agora. Ele falou, não, dá graças a Deus, dá glória a Deus. Eu não vou lá porque eu não vou arrumar confusão. Ele está dizendo que não foi ele, então glória a Deus. Eu falei, glória a Deus mesmo. Irmão, como que alguém pode ser grato por um mecânico bater o motor do carro dele? Irmão, no mínimo eu ia lá e falava assim, amigo, eu vou comprar as peças, mas você vai fazer a mão de obra de graça. Nem eu nem você. Mas não, ele deixou para lá. Foi lá e consertou o carro. 15 mil reais. Pegou o carro estava pintadinho, tá? Quando começou a vazar, ele estava todo pintadinho. Pegou o carro, motor bonitinho, limpinho. Aí ele parou o carro, 28 dias depois que pegou o carro com o motor batido, parou o carro em frente à casa dele, uma árvore caiu em cima do carro. Amassou o teto, a coluna, 7 mil reais para consertar. Sabe o que ele falou? Glória a Deus que não caiu em cima de uma pessoa. Glória a Deus que caiu em cima do meu carro. Aí eu falei, mas se a pessoa fosse crente? Salvação em dia. Melhor a pessoa salva do que ter o carro amassado. Ele em tudo dá graça, em tudo meu sogro dá graça. Sabe qual é o segundo remédio para a ansiedade? Soberania. Pedro chegou para Jesus e falou, Senhor, como é que a gente vai pagar? Vai lá, lança o anzol, pega o peixe, abre a boca, a moeda vai estar lá. Irmão, eu ia falar, Senhor, fala sério, como é que a gente vai pagar, Senhor? O Senhor fala, então, você joga o anzol, pega o peixe, abre a boca, a moeda vai estar lá. Não, Senhor, o Senhor está muito comediante hoje. Como é que a gente... Pedro acreditou. Pedro acreditou que ele ia lançar um anzol, um peixe que tem a moeda na boca, ia fisgar o anzol dele e ia pagar. Sabe o que Pedro está dizendo? Eu sei que o Senhor é soberano. Eu sei que eu vou lançar um anzol e o Senhor vai trazer um peixe que tem a moeda na boca e vai fisgar o meu anzol. Sabe que a soberania é a palavra que identifica a regência que Deus tem sobre o universo. Sabe o que o Senhor está fazendo nesse exato momento? Ele está regendo todas as coisas. Ele está mexendo os seus pauzinhos para cumprir o propósito que Ele tem na tua vida. Ele está trazendo a pessoa certa para se conectar com você. Ele está trazendo o fornecedor certo. Ele está regendo o universo para cumprir o propósito que Ele tem na tua vida. Você serve a um Deus que é soberano. Sabe qual é o terceiro remédio para a ansiedade? Está aqui no último verso, Jesus falou assim, quando você pegar a moeda de 4 dracmas, você faz o quê, Pedro? Você paga o meu tributo e o seu. Jesus não falou assim, você vai lá e paga o nosso. Não, ele falou, paga o meu e depois o seu. Sabe qual é o remédio para a ansiedade? Se tornar um dizimista. Jesus está dizendo, paga o meu que eu vou pagar o seu. Nessa hora só tem 2 aleluia. Eu vou dar aleluia também, aleluia. Não, porque a gente está tão ansioso em pagar as nossas contas que a gente pega o nosso salário, né? Tipo assim, a gente paga todas as nossas contas, a gente paga as 3 casas que a gente tem, os 3 carros, isso, essa é. Aí você fala, sobrou, agora eu vou devolver o dízimo. O Senhor está dizendo, isso aí não é um remédio para ansiedade. Sabe o que é remédio para ansiedade? Senhor, não sei nem se vai dar para pagar tudo, mas primeiro eu vou pagar o que é teu. Porque se eu pagar o que é teu, o Senhor é poderoso para fazer aparecer uma moeda na boca de um peixe para pagar o que é meu. Olha o que aconteceu aqui. Aconteceu com Jesus, que não acontece com a gente não, tá? Com ninguém aqui não, é só com Jesus que acontece essas coisas. Chegou uma conta para Jesus pagar, e ele não tinha dinheiro para pagar. Acontece isso contigo, irmão? Duvido. Com você não, com Jesus acontece. Ó, a minha conta é da Claro. Se eu ficar 5 dias sem pagar essa conta, chega a ligação de tudo que é lugar do planeta. Acontece com você aqui em São Paulo também? Acontece, Suzano? Aí, eu não sei se você sabe, mas quando vem a ligação, tem 3 pontinhos aqui em cima. Você clica ali, abre um pop-upzinho, aí tá assim, bloquear esse número. Você bloqueia aquele número, nunca mais te liga. Mas aparece legião, você bloqueia um, entra outro. Eu falei, eu vou atender, não tô aguentando mais não. Eu falei, alô. Aí a menina falou, é o senhor Elvis? Eu falei, é ele. Ela falou, senhor, eu verifiquei que o senhor não pagou a sua conta. Senhor, o seu nome vai ser negativado. Eu falei, senhora, meu nome está escrito no livro da vida, a senhora pode ficar em paz. Ela falou, não, senhor, sua internet vai ficar lenta. Eu falei, minha senhora... Olha só, a Bíblia diz em Mateus capítulo 17, a partir do verso 24, que chegou uma conta para Jesus pagar e ele não teve dinheiro. Você sabe quem é Jesus Cristo, senhora?
Se isso aconteceu com Jesus, minha senhora, pode ter certeza, pode acontecer comigo também. Quando eu tiver dinheiro, eu pago, não me liga mais, desliguei na cara dela. Irmão, chega uma conta para você pagar de 500 reais, de 1.000 reais, você não tem dinheiro, você quase morre, você quase infarta. Não, o meu aluguel chegou, a prestação da minha casa chegou, a parcela do meu carro chegou e já venceu, eu não tenho dinheiro. O senhor está dizendo, meu filho, minha filha, esse dinheiro, essa conta chegou e você não tem dinheiro, não é porque é o cortador, o pulgão, o marimbondo, o piolho, nada disso. Jesus fez essa conta chegar e fez você não ter dinheiro para pagar, é porque ele está treinando o teu coração. Se você não consegue sentir paz com uma conta de 1.000, como que ele vai te levar para 2.000? Como que ele vai aumentar o teu nível para 3? É só Jesus treinando a tua ansiedade. Sinta paz com essa conta, que ele vai te levar para um outro nível. Quem infarta com 1.000, ele não leva para 2.000. Quem está entendendo isso? Ó, nessa narrativa aqui, tem 4 personagens. Quantos? 4. O primeiro personagem é Jesus, o segundo é Pedro, o terceiro é o cobrador de impostos e o quarto é o cara que perdeu a moeda. Eu não acredito que Jesus fez uma moeda aparecer na boca de um peixe, sabe por que não? Porque desde que dinheiro é dinheiro, sempre teve uma autoridade para confeccionar dinheiro. Jesus não ia fazer aparecer um dinheiro na economia, porque ele estaria cometendo um crime. Então, eu não acredito que ele fez uma moeda aparecer lá. Eu acredito que um pescador perdeu 4 dias de trabalho braçal, o peixe foi lá, fisgou a moeda, e o peixe agora fisgou o anzol de Pedro. Então, onde está o milagre? O milagre está em alguém perder a moeda, o peixe fisgar a moeda, e o peixe que tem uma moeda na boca atrapalhando, ainda vai lá e fisga o anzol de Pedro. Aí está o milagre, irmão. Então, o cara perdeu 4 dias de trabalho braçal. Você acha que esse cara agradeceu a Deus? Não, glória a Deus porque eu perdi esse dinheiro. Não, não era meu sogro. Se fosse meu sogro dizer, Deus sabe de tudo, alguém que precisa mais do que eu vai achar. Está entendendo? O cara, esse cara que perdeu a moeda e percebeu que perdeu, você acha que ele agradeceu? Você acha que ele não reclamou? Você acha que ele não murmurou? Um pescador? Não era um cara cheio da grana? Com certeza murmurou e reclamou, mas mal sabia ele que a perda dele ajudou Jesus a evitar um escândalo. Lembra que ele guardou o escândalo aqui? A perda dele ajudou Jesus a evitar um escândalo. Então eu descobri que até nas nossas perdas tem propósito. Você não entendeu porque perdeu? É porque lá na frente Jesus evitou um escândalo. Se você não está entendendo a perda, dê graças a Deus, irmão. Irmão, eu e a Camille resolvemos ter o segundo filho. Estávamos felizes, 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 pensa radiante. Quando descobrimos que ela estava grávida, já saímos falando para todo mundo, já colocamos na rede social, Camille está grávida e feliz da vida. 2 meses, perdeu o bebê. E aí a gente ficou arrasado, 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 arrasado. E eu falei, se eu não entendo, eu tenho que dar graças a Deus. Porque a gente vê o hoje, Jesus vê o amanhã. Jesus sabe de absolutamente tudo. Ele é o princípio e ele é o fim. Até nas nossas perdas tem propósito. A gente estava numa igreja agora, ontem de ontem, aí Camille estava lá no altar, eu pregando, aí o Espírito Santo falou assim com ela, você vai orar pela pastora, porque ela quer engravidar, ela precisa engravidar. Aí Camille falou assim, ah, Senhor, confirme então, você vê, Jesus fala contigo, você pede para ele confirmar, né? Que ela é tímida para orar, aí só quando ela bota o coque, ela entrega as revelações, aí o pastor vai e entrega para ela, você fez uma prova com Deus e tal, eu, o Senhor que falei contigo, aí falou com ela, falou, agora vou ter que orar, eu fui lá e orou pela pastora. Então o Senhor está ativando ela para curar útero de mulheres. Vocês estão entendendo isso? Em tudo tem um propósito. Fique de pé aí para eu não passar do horário. Eu trabalhei numa empresa chamada Seven Fly. Essa empresa, ela fretava helicópteros e jatos executivos. E eu era executivo de contas, eu vendia esse serviço. E aí, como fazer para vender esse serviço? Quem é que freta um helicóptero e um jato executivo? Eu não conheço ninguém. Falei, como é que eu vou fazer para vender isso? Sabe o que a gente fazia? A gente chegava nas empresas e ia na recepção. E a recepção, você tem acesso à recepcionista. Aí eu chegava para a recepcionista e dava para ela, entrada para ela e para o marido dela num restaurante, numa churrascaria.
E era o porcão que tinha na lagoa, lá no Rio de Janeiro. E ela ficava toda boba, como assim? Falei, me indica para secretária da diretoria. Eu tenho uma empresa, eu trabalho numa empresa que freta. Eu explicava. Ela falou, não, vou ver para você. Aí tentava lá. Um dia, eu tentei entrar na Odebrecht, na sede da Odebrecht, na Almirante Barroso, no centro do Rio de Janeiro. E aí eu ficava indo lá, falava com a secretária, com a recepcionista, ligava para ela. Um dia ela conseguiu marcar uma reunião com a diretoria da Odebrecht, com a secretária da diretoria. Aí sentei com ela, mostrei toda a empresa e tal. Ela falou, olha, gostei, mas eu preciso que você venha conversar com alguém da diretoria, porque eu não vou saber explicar tudo isso. Eu falei, pode marcar. Marcou, cheguei lá, sentei, mostrei para eles. Eles gostaram e falaram, olha, qualquer coisa a gente vai cotar. Fizeram a primeira cotação, não fecharam. A segunda cotação, não fecharam. A terceira, não fecharam. A quarta não fecharam, nunca fechava. Eu falava, Senhor, por que, que eles nunca fecham? Eu ligava para a secretária e falava, se aparecer um valor mais em conta, fala comigo que eu brigo aqui na empresa, diminuo o valor porque a gente quer ter vocês como cliente. Não, é porque eles desistiram mesmo, nunca fechavam. Hoje eu entendo porque eles nunca fecharam um voo comigo. Odebrecht, Lava Jato, Pastor Elvis Breves preso na Operação Lava Jato. Imagina. Pastor Elvis Breves da igreja do pastor Silas Malafaia na Operação Lava Jato. Tudo bem que hoje eu já estaria solto. Sabe por que, é que eles nunca fecharam uma venda comigo? Nunca cotaram, nunca voaram comigo? Sabe por que, é que eles nunca fretaram nem um helicóptero, nem um jatinho? Sabe por que não? Porque quando Jesus fecha uma porta aqui, ele evita um escândalo lá. Descansa o teu coração, porque ele está no controle de absolutamente tudo, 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 tudo. Um dia o apóstolo Paulo falou assim, não andeis ansiosos por coisa alguma. Paulo não está dizendo que você não pode sentir ansiedade, não, ele está dizendo assim, você pode e deve sentir ansiedade, porque ansiedade é um mecanismo de defesa. Quando você sente ansiedade é porque você avistou um perigo futuro, então vai acionar em você a ansiedade. Só que o que Paulo está dizendo é que você não pode viver ansioso. Não andeis ansioso. Você não pode andar ansioso, ansioso. Você não pode viver ansioso. Ah, tem um problema para resolver mês que vem. Eu não vou viver ansioso daqui até lá. Não. Eu senti ansiedade, acionou um mecanismo de defesa, porque eu avistei um perigo futuro? Sim. Um problema a ser resolvido? Sim. Então o que é que eu vou fazer com essa ansiedade? Eu vou depositar aos pés do Senhor. Vou dar graça. E a paz que excede todo entendimento vai recair sobre a minha vida. Então, ó, você já pagou todas as suas contas do mês, aí sobrou 30 mil para tu gastar. Aí você fala, vou depositar esses 30 mil lá na conta. Aí o que, que você faz? Você põe dentro da mochila e vai para o banco. Você não vai preocupado? Sim ou não? Você não vai? Tem 30 mil. Se estiver no Rio de Janeiro, então você infarta. Aí você vai, você entra no banco, vai lá no caixa, deposita o dinheiro lá. Aí o caixa te dá o recibo de depósito. Você vai continuar preocupado, preocupada, sim ou não? Por que não? Porque o seu dinheiro está sob os cuidados do banco. Então você está em paz. Paulo está dizendo assim, se você sente paz quando deposita o seu dinheiro no banco, por que, é que você não sente paz quando deposita o seu problema aos pés de Jesus? Se você depositou aos pés dele, o problema não é mais teu, o problema é dele. É por isso que Paulo está dizendo, quando você deposita aos pés de Jesus e você dá graça, a paz que excede todo o entendimento recai sobre a tua vida. Sabe por que é que é a paz que excede todo? Quando o mundo, alguém que não é crente, que até é ateu, quando acontece com ele algo de bom, ele sente paz. Se ele está desempregado, tem que pagar o aluguel, não tem dinheiro, aí uma porta de emprego se abre, até um ateu vai falar, oh, que bom, graças a Deus. Ele vai ficar feliz, ele vai sentir paz, porque agora ele tem dinheiro para pagar o aluguel dele. Essa é a paz que o mundo sente. Sabe qual é a paz que os filhos sentem? Que os filhos sentem? É a paz que excede todo o entendimento. Sabe o que é a paz que excede todo o entendimento? Porque a razão humana não consegue explicar. Eu estou no meio da tempestade e estou sentindo paz. Eu estou em meio ao deserto e estou sentindo paz. Eu estou em meio ao desemprego e estou sentindo paz. É por isso, é porque os filhos, Jesus não tem que fazer para eles sentir paz. Jesus só precisa falar.
Se Jesus fala, ele sente paz em meio ao problema, porque é a paz que excede todo o entendimento, e só tem um que pode dar, é Jesus Cristo, e a Bíblia diz que ele é o príncipe da paz. Ele tem a paz que excede todo o entendimento. É por isso que na autoridade que há no nome de Jesus, essa ansiedade vai cair por terra agora. Essa ansiedade vai dar lugar à paz que excede todo o entendimento. Eu profetizo essa depressão caindo por terra agora, essa falta de confiança caindo por terra agora, em nome de Jesus. Receba a paz que excede todo o entendimento. Receba a paz que excede todo o entendimento. A tua alma está recebendo cura, porque essa palavra, ela penetra na divisão da alma e do espírito, aonde a psicologia muitas vezes não pode chegar, aonde o psiquiatra não pode chegar, aonde a terapia não chega. A palavra chega, a palavra toca no mais profundo da tua alma. Eu dou uma ordem: falta de confiança, ansiedade, caia por terra agora, em nome de Jesus. Esse filho será gerado dentro de um ambiente de confiança. Esse filho será educado dentro de um ambiente de reino. Oh meu Deus! Oh meu Deus! Alguém pode abrir a boca, rasgar o coração e adorar o nome de Jesus? Ele está curando. Ele está curando a tua alma aqui essa noite. Oh meu Deus! Ele está curando a tua alma. Alma angustiada, receba cura essa noite em nome de Jesus. Receba cura. Tem cura para as suas emoções aqui essa noite. Tem cura para as suas emoções aqui essa noite. Você está sentindo o cheiro desse jardim? É Jesus te trazendo de volta para esse ambiente. Um ambiente onde há obediência e a confiança impera. Isso. Deixa o Espírito Santo trabalhar aqui essa noite, deixa o Espírito Santo curar a tua alma aqui essa noite, deixa o Espírito Santo trabalhar na tua alma aqui essa noite. Xarabracanda labaxu.